Amores, olha com quem estou novamente, com a Luara. Oi, gente. Vim aqui na casa dela hoje pra gente gravar vídeo, e é um vídeo assim bem polêmico. Que a gente nunca fez. Eu nunca fiz no meu Não. canal e ela nunca fez a dela. E eu tava meio que ensaiando pra fazer, porque eu tava com uma vergonhinha, confesso. Na verdade, eu vim aqui pra gravar outro vídeo e no meio do caminho eu falei: Lu, vamos gravar esse vídeo? Ela falou: vamos. Eu falei: então fechou. Fala aí qual que é o tema do vídeo. Analisando looks antigos. Aí ela falou: Lu, pega os looks antigos seus que eu vou pegar aqui e aí a gente junto faz um vídeo. A gente separou 14 looks. Não dava pra tirar nenhum. Tá muito Tá bom isso bom. aqui. Bom, vamos começar então? Vamos. Primeiro look, vai. Eu já coloquei o primeiro. Não é assim um dos piores, mas. What? Amiga. É que você Um saiu camisetão. assim? Eu acho que sim. Eu não Se lembro. você estivesse em casa, tudo bem. Tranquila. Bota é Tipo, mega confortável. um camisetão, parece da minha mãe, listrado. Uma Você não sainha. saiu assim? Eu saí assim. Uma sainha preta e uma botinha Ugg com a barra dobrada. Passa lá, ele ia ter um Tranquilo. look normal se tirasse a Tipo, se eu bota. tivesse 10 anos. Não, mas se tirasse a bota é ok. Foda-se, tipo, ninguém ia perceber que tava estranho. Agora a bota ficou tipo. Gente. Vai, não tá tão ruim. Vamos pro segundo look, então. Esse tá ruim, amiga. Amiga, o Esse tá que eu foda. pensei quando eu pus ele? Eu não sei até hoje. Gente, o que que é isso? Uma blusinha branca. Ah, A blusinha blusinha branca tá é ok. Até tem um detalhe básico, no ombro. Agora, eu não ok. entendi Mas o esse shorts com a shortinho bota. Você viu que tem uma bota? Dá pra vi ver que que tem tem uma uma bota. bota over the knee. Over the knee. Que é Eu isso? acho que a bota ok se fosse uma sainha, mas esse shortinho, Com a amiga. estampa da rede da vovó. E o cabelo? Calma, pausa pro cabelo. Ah, é, gente. Pausa pro Lá era loira, cabelo. vocês vão ver muito Não, e eu aqui. era loira, mas não tava loira. Tava, a raiz tava inteira preta. Aí vinha aqui uma ponta E era loira tipo rala. platinado. Nossa. Comenta aqui o que vocês acham. Se ela fica melhor loira ou morena. Eu tô lendo, então pega leve. Gente, e esse look aqui de academia meu? Nossa. Calça rosa, tênis verde, rosa e azul, uma camiseta cortada, tipo pijama, aquela camiseta velha, e o top aparecendo, tipo, no ombro, assim. Tipo sexy. É. Quem treina com uma franja assim no meio da testa? Suando do Suando. jeito que eu suo, vocês Grudada na sabem. É. testa. Mas o que eu não gostei, meu, é esse tênis com essa calça. Por isso que eu só uso looks pretos de academia hoje, Pra porque eu fiquei errar? traumatizada. É. O que que é isso? Acho que eu não sei usar colorido. Quarto look! Look baladinha, look baladinha, Como look que minha mãe deixou night. sair assim de casa? Muitos Sério? recortes, eu diria. Não, sério, eu era Assim, uma piriguete. não achei feio, não. Ele é Amiga, muito. não é que ele é feio, é que ele é muito vulgar. Como que eu É. conseguia? Hoje eu não sou assim, eu não consigo sair assim na Mas rua. todo mundo teve a época periga, né? Da vida. Piriguetes, dá pra falar. Todo mundo, acho. Todo mundo teve um vestidinho piriguete. Eu Não acho que é vem falar naquela que você não fase que teve, não. você começa a sair pra balada. Sim, aí Você fala, você se olhar. descobre, aí você fala, vou Você pelada! é. Nossa, eu usava as coisas mais justas e com menos pano que existia. É, eu também, então eu vou já logo mostrar um próximo. O quinto Nossa. look, ela falou assim: Nossa, olha o comprimento desse vestido, muito curto. Ela não sabe brincar. Não sabe brincar de curto. É. E a língua, Uma mano? macaxilha tava com a bunda de fora na balada, gente. Que é Inteirinha isso? trabalhada Olha, no paetê. paetês, Com degradê. degradê e costas de fora, tá? Não era só a bunda de Ah, fora, era não? as costas. As costas também? Gente, que curto. Olha isso, tá na dobrinha da minha bunda, real. Tá E eu certeza. estava, tipo, cachaçando. Olha a bebida Cachaçando. na mão. Bons tempos de balada. Bons tempos de balada, meu também. Sexto. Ah, o sexto look tá bonito, vai. Eu usaria Eu esse look. usaria de novo. Camisetinha, meio banda de rock, tipo, cortada, assim, tal, Guns N' Roses. E uma calça flare, rasgadinha. As gatinhas. Ah, Eu não eu tenho acho mais essa lindo. calça. Eu gosto desse look. Nossa, eu gostei. Sétimo look era um look de Natal. Um look que eu usei no Natal. A camisetinha é tipo dos Vingadores. Como eu explico essa saia? É um pedaço da árvore de Natal. Você E tá quase tem. um presente de Eu tô Natal, quase num assim. presente de Natal. Tem um colar, uma bolsa de Esse onça. colar acho que é da blusa, né? Nananana. Você quis colocar aquele colar Tem uma bolsa de onça e tem um sapato metalizado laranja. Muitas tendências juntas. É. Essa daí pecou no look. Oitavo look! Vocês queriam um animal print, galera? Não, gente, é que assim, ó. Eu acho que eu até usaria essa blusa de novo, só que com uma calça preta, né? Não, tipo, uma Sim. calça, ela era meio cintilante, meio assim, acetinada, né? É Cintilante tipo de um esmalte. cirrê, né? Só que ela era vermelha e aí o negócio ficou muita coisa, sabe? Muito Então, eu chamativo. não gostei da blusa, não, vou ser sincera. Muitos animal print, Muito. tipo, parece aqueles patchwork de animal print. É. Nono look, eu já era blogueira. Amiga, eu gostei desse. Não tá bad.
Não tá bad? Ah, então eu escolhi um bonzinho, vai. Eu fiz duas opções com a camiseta do Ramones. Então eu coloquei uma. É que agora, nessa foto em especial não dá pra ver o look inteiro. Ai, eu acho tão bonitinho as legendas. No último post do blog, mostra duas formas de usar a t-shirt Ramones. Para de fazer bullying comigo. Eu coloquei ela com um blazer e um shortinho. E no outro eu coloquei uma saia de paetezinho com um cinto meio baladinho também. O que, que era aqui embaixo? É o paetê da saia. Tipo, fazia meio que um... Décimo. Ah, esse eu gostei. Ela já era trincada desde novinha, tá bom? Desde novinha. Segura. Ó, uma sainha, tipo, meio A, que vai abrindo, né? Vai ficando mais soltinha na perna. Um cropped. Eu gostava muito de usar a sainha assim, que era soltinha com bota. Over the knee. Sim. Eu só usava isso. É verdade. Tipo, na vida, over the knee. Assim. Eu achava que eu ficava muito style. Eu só usava isso. Look número 11. Nossa. Quem deixou eu deixar? Você já era blogueira aqui? Já, essas fotos eram de blogueirinha. Gente, não tem o que falar sobre esse look. Só olhar. Só lamentar, só sentir. Não tem o que falar. Só lamento, sentir vergonha. 12! Chegamos! Luara no carnaval. Era carnaval? É, como você sabe? Ah, porque eu também fui, né? Eu fui com a Camila Sena e com as blogueiras. Então foi só Sim. blogueira. Só blogueira. E aí, olha o meu look pra apresentar para as blogueiras. Eu acho que não era meu esse body. Eu era de alguma das meninas que me emprestou. Cor, né? Cor meio paniquete. Não, ai, por que eu era tão ousada? Era decote aqui, era decote na barriga, sabe? Você era magrinha, já. Então, gorda? Então tá bom. Peraí, não foi isso que eu disse. Você já não era tá magrinha bom, e trincada. Não, mas tá meio paniquete do pânico, não tá não? Paniquete do pânico. Paniquete do pânico. Um body. Body. É, numa cor todo assim, recortado. Se lance, se re. Com sainha blanca. Roxo, adoro body roxo. Faltou só a over the knee. Chegamos à competição do vestido mais curto deste vídeo. Deste vídeo, esse vestido da foto. Olha, ela pegou o vestido da Jordana, minha irmãzinha de um ano e meio, e vestiu. Posso falar? A minha mãe ficou tão brava comigo esse dia, porque enfim, eu peguei esse vestido de última hora pra ir pro casamento e tal. Era muito curto e eu fui pra igreja, assim, tipo, pecado, Jesus. Pior é que ele não era coladinho. Se fosse coladinho, talvez a bundinha eu dançava, aparecia. Quando eu dançava, você não tá entendendo, aparecia tudo. Não é que eu fui... A louca já do vestido curto. Já fiz. Eu fiquei me sentindo mal. Eu ficava meio que assim, sabe? Baixando a festa inteira. Que é pra quê? Pra quê? Isso, né? Tá, vamos finalizar com o último look. Deixa eu ver. Eu não tinha visto esse antes. Então, o que, que é esse brinco? É de seda essa blusa? É tipo de seda, mas ela me deixou gorda, porque ela é volumosa. Tipo, amiga, isso babados. É uma saia? Competição de novo. Competição da saia mais curta, do comprimento mais curto do vídeo. Curto. Não, o brinco vinha até tipo aqui. Mas todo mundo pirava nesse brinco. Ele era degradê, tá? Era franja em degradê. Bom, gente, então esses foram os nossos looks antigos de Luara e Mamá. O que, que vocês acharam? Comenta aí que é o pior, qual que é o look Qual foi o pior look, gente? Gente, mas ó, comenta com carinho, tá? Exatamente, gente... esculacho que era moda na época. Era moda na época. A gente tem que sempre olhar pra frente e ver como a gente melhorou. Exatamente. Hoje, a gente tá gravando esse vídeo. Daqui, sei lá, 5 anos, quando a gente vê, a gente fala, é verdade. Que cabelo era aquele, que maquiagem era aquela. Tipo, nada a ver. Mas o tempo tá aí pra isso, né? Pra ajudar a gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos com a Luara, comenta aqui embaixo também. Comenta, não esqueça de entrar. É, comenta, gente, pra ela voltar. Mas comenta mesmo. Não esqueçam de entrar aqui no box de informação, que eu vou deixar o canal da Lu também pra vocês se inscreverem. Lá tem sempre vídeo novo, toda semana, né, Lu? Toda semana, duas vezes por semana. Então, que eu tô dedicadíssima. Tá. E tem vídeos muito legais. Então entrem lá no canal dela, se inscrevam, que vocês vão amar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sei mesmo o que falar. Um beijo no seu coração e até a próxima. Tchau. Nono look, eu já é já... Oitavo look. Qual que é o oitavo? Deixa eu só me localizar. Perdi o raciocínio.